Estamos aqui em Confresa, onde agora vai acontecer o almoço, e ao meu lado está a deputada federal Juliana Kolanciewicz, que vai dar uma entrevista para nós, para a Agência da Notícia, e falar sobre a vinda do governador. E aí, como é que você avalia a vinda do governador do estado de Mato Grosso na cidade de Confresa, Porto Alegre do Norte e também Querência? Olá, meus amigos, espectadores da Agência da Notícia. É uma satisfação estar com vocês aqui hoje em Confresa. E eu avalio muito positivo, porque hoje nosso governador está aqui acompanhando obras, inaugurando obras e também assinando ordens de serviço. Eu acredito que é um momento muito importante que o Araguaia vive. O nosso governador Mauro Mendes realmente tem olhos e tem mostrado isso com obras, com iniciativas na educação, na saúde, na infraestrutura, aqui na nossa região do Vale do Araguaia. Para mim, estar acompanhando essa comitiva hoje, como uma deputada federal, ocupando o cargo que eu estarei aí por 4 meses na cadeira do nosso querido deputado Juarez Costa, é um privilégio, uma honra muito grande. E eu acredito que Deus providencia tudo na hora certa e no momento certo. Então, logo nesse momento que estamos discutindo a criação de um corredor ecológico no Vale do Araguaia, Deus proporcionou poder eu estar presente lá para defender os interesses da nossa região e levar para um debate mais profundo um assunto tão importante que estava sendo abrangido de maneira superficial. Podem contar comigo nessa questão do Vale do Araguaia, criação de corredor ecológico, estou atenta. Conseguimos trazer a discussão para a Comissão da Agricultura e Pecuária, onde o projeto só estava passando na Comissão do Meio Ambiente. Então temos aí toda a frente parlamentar da agropecuária do nosso lado, nos apoiando e defendendo os nossos interesses. Logicamente, né, sou uma deputada federal, estou aqui para representar não só o Vale do Araguaia, mas todo Mato Grosso, mas diante dessa situação aí que nós estávamos há mais de 30 anos sem um representante e um assunto tão pertinente, que é totalmente relacionado à nossa região, eu agradeço a Deus todos os dias e a cada um de vocês que acreditaram e votaram, acreditaram no sonho do Araguaia ter uma representante. Hoje Deus está nos agraciando com esse tema tão importante, que é a criação do corredor ecológico. Contem comigo, honrarei cada voto, cada morador do Vale do Araguaia, do nosso Mato Grosso querido, nessa questão e em qualquer outra questão que venha aí no ser do nosso interesse.